Lá embaixo a gente tomou café da manhã, coffee shop, que é a parte do spa. Spa e academia. Spa masculino. Tem essa sala de ginástica aqui também, além da academia, bem completa. Eu vejo um business center. Um dos business centers eram lotado de gente. Tá aqui vazio, luzinha apagada. Gei, min Brasil lá, mano. Un aterto com Culion, de One Shahrayar, Le Royal Hotel.